It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Cai, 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 cai pra cá. Hey, hey, hey. Vocês acham mesmo que a gente ia desanimar por causa de meia dúzia de otário, né? Aqui é Vitória, porra. Ladrão, viajos corre no beat Lebron. Vem, tira as trajas do som. Quando tá no rap não é só falar. Tem, anarquista de dom. Levada frisson, pipoco intenso pro páreo. Colômbia, Brasil, território hostil. De fato é os homens, larada, sicário. Sufoco. Agora são exatamente duas horas antes do jogo começar, e o pessoal já aqui no esquente. Muita gente aqui em volta do Barradão. Trânsito meio complicado aqui, mas vamos que vamos, jogo hoje casa cheia, expectativa aí de vitória, tamo junto. Nos corre do cash, maloca de ouro, da vila pro palco, no esporte em dobro, os butcha se redivisando, meu bonde tomando os balinhas. Essa bandeira da Chape aí pra representar, tá ligado? E é meu rato, de inveja é triste, não faz os contatos, sem papo de atraso, respeito de vários, né? Crime é o crime, nigga, sigo avançando. Encerrando já o vlog, encontrei aqui a menina de Pirá, que passou o ano todo querendo sair em um vlog. Vim no jogo contra Santos e não encontrei. Aí agora no finalzinho, já aqui comendo. Demorou. O resultado hoje foi ruim, mas pelo menos a gente ficou. Então tá tudo certo. Vamos viver, melhorar e não brigar. Amém. E você, irmão? Manda aí um salve. Salve. Como é seu nome? Joel. Um salve de Joel. Quem quer aquela foto aí, ó? Ela também? Vai lá, ó. E aí? Beleza? Beleza. Vamos brocar esse Vitória hoje, hein? Hoje é tudo nosso, meu irmão. 3x0. No mínimo 3x0 hoje. Porco assado até umas horas. Agora, os caras achou que a bandeira era do Palmeiras, porra. É Chapecoense, caralho. Mas sempre Vitória pelo que foi, meu irmão. Demorou. Bora. Rapaziada, meteu a mão. Pode investir que vai crescer, pode investir que vai crescer. Sempre dou por cima do seu trabalho lá, pai, que vai crescer. Valeu, rapaziada. Valeu, rapaziada. Obrigado aí, meu nós. Os caras me abordaram ali, acharam que a bandeira era do Palmeiras. Você é maluco, rapaz? Sou misto não, tá viajando? Aí agora. Salve! Tamo junto. Porra, parceiro. E aí? Nesse link aí? Manda aqui, ó. É Emerson, valeu. Segurando. Vamos brocar hoje, viu? Vamos brocar sim. Valeu, Emerson. Valeu. Vamos correr aqui pra pegar esse corredor rubro-negro aí. Não sei nem se já passou o buzu, mas vamos correr aqui. Mano, salve aí. Mano Figueiredo, tamo junto. Salve, hoje é 3x0. Hoje é show de Marinho, é. Nós mesmo. Tamo junto. Não. Cadê o vídeo aqui, ó? Salve. Tamo junto. Tamo junto. Hoje o resultado tem que ser positivo. Vamos brocar. Um salve pro Pet Bolt, que acho que não veio hoje. Bolt, não veio hoje? É, mas ele vai assistir o vídeo, ele vai saber quem é. Demorou, salve pra ele aí. Calma que eu só quero passar em minha porra aqui pra ir pro meu ingresso lá, caralho. Vamos com calma. Sem tretas. Aí, rapaziada, a fita hoje é a seguinte. Eu botei lá no Face que eu não consegui arranjar ingresso, tá ligado? E não consegui arranjar ingresso, os que arranjei tava muito caro. Mas é o seguinte, a gente vai tentar fazer um esquema aí, tá ligado? Eu vou chegar lá na portaria e dizer que eu sou o neto de Raimundo Viana, tá ligado? Vou falar meu sobrenome, Viana. E aí vou ver se os caras me liberam, tá ligado? Vou tentar arriscar aí, mas não sei se é nada confirmado, tá ligado? Mas vamos que vamos.
boa tarde. Meu nome tá na lista aí. É Yuri Viana. Obrigado, viu? Pega a pulseira no poder. Lá, ó. Obrigado. E aí, viado? Fazendo aqui no vídeo, vamos brincar hoje? Se Deus quiser, faz a família aqui, Viacilha. Quer falar, você vai entrar no YouTube aqui, ó. Aqui, ó, no YouTube aqui, galera aqui, ó. Trouxe Viacilha toda, viu? Tamo junto. Valeu, irmão. Valeu. Salve. Salve, e aí? Mano, salve aqui, ó. Salve. Tamo junto. Puta. Demorou, manda um salve aqui. Tamo junto aí, ó, esse vídeo. Melhor. Não desanimar não, parceiro. Desanimar. É nóis. Salve, salve, é hoje, vitória. Agora essa camisa aí bateu certo, nada, não. Nada, nada, aqui a gente não é política aqui não. Aqui a gente não apoia chapa nenhuma. Cadê o salve da Vita aí? Salve, Mito. Vamos brocar hoje. 2-0. E o Inter vai pra onde? Segunda divisão. Valeu. E vamos, vamos, nego! E aí? Beleza, meu filho? Eita porra, derrubou o dedo. Descer logo, tá cheão, hein? Vamos, vamos, bora, bora. Bora descer agora. Palmeiras.
furada ali, me pareceu do Alexandre, né, que tentou fazer um corte, não achou a bola. E o goleiro fica naquela dúvida, né? Vou na bola, alguém desvia no meio. Agora aqui, lugar diferente. Primeiro vídeo aqui, né? Único vídeo aqui, não. Tá muito cheio lá. Você é maluco. Lá de lá tá não, pô. Ah, você é maluco. Não dá essa volta, não. Único vídeo aqui, o último. Mas vamos ter que assistir aqui. Vem, vem, vem. Parece Marinho no meio. Que jogo morno da desgraça, rapaz. Bora, Marinho, bora. Ele vai mandar direto essa porra. Aí é uma raspada no primeiro pau, velho. Vai, CR, Marinho. Marinho! Eu virava você lá no vídeo lá. Vamos colocar aí hoje. Tem que pegar uma placa, parceiro, e botar pra Marinho. Ninguém na sobra, velho. Porra! A galera grita umas paradas aí, parece que jogou com o Fluminense. O cara me levou pra jogar o Fluminense aqui. Mas o cara tá ouvindo e disse que não foi. Pega, desgraça! Boa! Rapaziada, chegando aqui em casa agora por volta de 9h15. Demorei pra sair do Barradão, porque com certeza vou sentir saudade desse tempo aí que a gente vai ficar sem jogo. Queria agradecer aí a todos que ao longo do ano me deram muita força pra continuar seguindo em frente com os vídeos, cada vez melhorando mais. Então, todos os comentários, todo o incentivo, todos os elogios,
todas as críticas construtivas. Eu queria agradecer aí pro pessoal, o pessoal aí que sempre me deu força, os inscritos desse humilde canal que sempre me deram força. E queria dizer também que depois do vídeo que eu postei falando que tinha desanimado um pouco, eu vi o quanto o pessoal dá valor pro canal e eu acho que a gente deve seguir em frente. Apesar de ter desanimado um pouco, esses comentários me incentivaram muito. Então é isso, galera. Queria agradecer aí pelo ano. Foi do caralho. Cada corre de cada vídeo, de cada jogo. Queria desejar um feliz ano novo. Feliz Natal, feliz ano novo pra todo mundo. E até ano que vem, galera. Até ano que vem, com certeza a gente vai tentar melhorar algumas coisas aí, pensar em coisas novas pro ano que vem. Tomara que o time também ajude, entendeu? Tomara que a diretoria monte um time melhor, mais competitivo, porque os resultados em campo que dão um reflexo do que são os vídeos. Exemplo disso é esses dois últimos vídeos, do Atlético Paranaense e do Figueirense, que teve visualização pra caramba, o pessoal gostou bastante. Então é isso, fica com Deus aí todo mundo. Obrigado pela força sempre, tamo junto. É nóis! Yeah.